Uma montanha solitária e destruidora. Um gigante que, ao acordar, promove o verdadeiro apocalipse de fogo, magma, rochas ardentes e cinzas mortais. Capaz de expelir pedras enormes e flamejantes a milhares de metros, seja para cima ou em seu redor. E apesar de serem verdadeiros monstros destruidores, são os responsáveis pela formação e criação de verdadeiras maravilhas da natureza em meio aos oceanos. Hoje apresentamos vulcões, gigantes adormecidos, narinas criadoras do planeta e verdadeiras gargantas de fogo, destruição e caos. Olá, Eduardo na voz e sejam todos bem-vindos ao canal Voyager. O que o conto de fadas, A Bela e a Fera, tem em comum com os monstros destruidores chamados vulcões? Tudo, família. Eu digo isso, pois apesar de serem verdadeiros causadores do caos primeval, assim como no conto de fadas, não literalmente, é óbvio, eles são os responsáveis direto pela criação de ilhas paradisíacas, e também são eles quem mantém a temperatura nuclear da Terra controlada. Eu não entendi o que ele falou. Só lembrando que a maioria das erupções vulcânicas ocorrem no mar. Alguns oceanógrafos estimam que há 1 milhão de vulcões submersos só no Oceano Pacífico. Porra! Tudo isso? É, família, se não fosse por eles, a Terra se aqueceria tanto que nós humanos ou seríamos torrados em terra ou cozidos pelas águas do mar. E o pior de todos os pesadelos e agravantes, a Terra explodiria em questão de segundos. Daí a expressão narina do planeta. Todavia, no entanto, o nosso herói, se é que podemos dizer assim... Não! Apesar de todos esses benefícios em prol da Terra e para nós humanos, já foi responsável pela destruição de cidades inteiras ao longo da história humana. Como exemplo mais icônico, temos a cidade italiana de Pompeia, que foi dizimada do mapa em 79 d.C. Aqui no canal tem vídeo sobre ela, vou deixar no final para vocês conferirem. Mas voltando e mudando um pouco o foco, devido a esses dragões de pedra injetarem altas quantidades de poeira, gases e aerossóis na atmosfera, são frequentemente considerados como os causadores principais de poluição natural no planeta, ao lado das queimadas. Em outras palavras, além da erupção vulcânica resultar num grave desastre natural e às vezes de proporções planetárias, de quebra destroem tudo em seu caminho e o que estiver próximo. Daí a comparação com a Bela e a Fera. Não, nada a ver, irmão. Agora uma curiosidade, vocês sabiam que a palavra vulcão deriva do deus do fogo na mitologia romana, o deus Vulcano? É, coincidência ou não, Pompeia foi uma cidade do Império Romano e veneravam esse falso deus, olha isso, família. Eu entendi a referência. Enfim, as erupções vulcânicas são quase que imprevisíveis, apesar de estarem constantemente monitoradas, ao menos em áreas de maior perigo e risco. Fato é que um evento dessa magnitude, além de causar prejuízos materiais e humanos, tendem também a desvalorizar imóveis localizados em suas vizinhanças e interrompem o tráfego aéreo, causando assim prejuízos até no turismo. É, são os dois lados da moeda. Por um lado, cria-se algo lindo e maravilhoso. Por outro, promove-se o verdadeiro inferno de Dante, com temperaturas que podem chegar a 1.200 graus. Vai morrer. Família, então é isso. Aqui rola vídeo toda semana. Voadora no like. Deem aquela detonada na inscrição para ajudar no crescimento do canal. Valeu, é nóis e fui.